E não foi só o desmatamento que diminuiu. A emissão de gases que causam o efeito estufa teve redução de quase 40%. O índice fica dentro da meta assumida pelo Brasil junto à ONU, a Organização das Nações Unidas, de reduzir até 2020 as emissões de gases de efeito estufa entre 36% e 38,9%. A maior responsável pela queda da emissão de gases que causam o efeito estufa foi a diminuição do desmatamento, principalmente da Amazônia e do Cerrado. Mesmo com o crescimento da agricultura, a alta na emissão de gases nesse setor foi menor do que a projetada para 2010. O dado é, de acordo com o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, resultado da maior produtividade do setor. A gente observa que ocorre um aumento da eficiência do processo produtivo, né, um ganho de produtividade, e que ainda que haja um aumento, né, das emissões do setor, esse aumento é menor do que o projetado. De acordo com o relatório, o Brasil deve chegar a 2020 com índices menores de emissão de gases do que foi assumido no compromisso com a ONU. O Brasil é o país que mais está reduzindo suas emissões nos últimos 5 anos, percentualmente, proporcionalmente falando. O Brasil pode e já é um modelo para os países tropicais, países que têm também grandes extensões de floresta, países que têm agricultura, países que estão cada vez mais sendo produtores de alimentos. E esse, o Brasil pode ser, já é um modelo para esses países, quer dizer, um desenvolvimento que consiga utilizar melhor seu território, as suas áreas rurais, as suas áreas com aptidão agrícola, aumentando a eficiência da agricultura.